Festival Caixa Ribeira. Aqui mora o fado. 12 e 13 de junho com Carminho. Coisas transformam-se. Camané. Seja um rio. Ricardo Ribeiro. Se a memória me não faz. Raquel Tavares. Lá vai a. Gisela João. Frei Irmão da Câmara. Jorge Fernando. Cátia Guerreiro. Marco Rodrigues. E muito mais. Festival Caixa Ribeira. Mais de 40 fadistas em 10 palcos na Ribeira do Porto.